Um sanduíche. Olha, mas eu vou logo te dizendo que esse sanduíche tem um hambúrguer um pouco diferente, feito com casca de banana. Estudantes de João Pessoa venceram a Feira Nacional de Empreendedorismo, um evento anual promovido pelo SEBRAC com esse hambúrguer especial. Feito sem carne e laticínios, o hambúrguer criado pelos alunos aposta tanto no público vegano e vegetariano, quanto no crescente número de pessoas que buscam uma alimentação mais natural e saudável, reduzindo aí o consumo de carne.